Secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros de Cooperação afirma que Portugal está empenhado em consolidar a cooperação com Moçambique na defesa, sobretudo para o combate ao terrorismo na região de Cabo Delgado e no plano humanitário. Portugal irá transmitir uma mensagem inequívoca de solidariedade em relação ao Moçambique referente à situação de Cabo Delgado. Não apenas na área da defesa, mas também no apoio humanitário e desenvolvimento. Francisco André disse que eles têm uma percepção clara de que os problemas de terrorismo na região de Cabo Delgado só se vencem com mais emprego, mais esperança para as pessoas e mais envolvimento econômico e social. O Secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e da Cooperação afirmou que estão em curso vários projetos de apoio a cabo delgado face à ameaça terrorista nesta região do norte de Moçambique, disse ainda que Portugal tem adotado uma abordagem baseada no tipo nexo. Que passa pela promoção da paz e segurança, mas também pelo apoio humanitário e desenvolvimento. Esta semeira vai servir para destacar e valorizar o que foi feito por Portugal neste domínio. No plano militar e da segurança, segundo Francisco André, as forças armadas portuguesas começaram a trabalhar na formação de forças especiais moçambicanas há bastante tempo. Na mesma senda, em parceria com a União Europeia, foi lançado um projeto de cooperação delegada no montante de 4,2 milhões de euros, denominado Mais Emprego, que se destina exclusivamente à formação e capacitação de jovens que podem ligar-se ao setor do gás natural no norte do país.